de velho, mais vale prevenir do que remediar. Cuidado nunca é demais. Você já cansou de ouvir tudo isso? Então está na hora de colocar em prática. Começa agora 100% Seguro, um programa 100% para você. Hoje a gente vai ver os cuidados durante a montagem, desmontagem e instalação do andaime suspenso mecânico motorizado. Como usar o equipamento sem correr riscos e as regras para fazer a tecnologia andar junto com a segurança. Precisou de conforto e agilidade no transporte vertical? O andaime motorizado é a melhor opção. Ele é usado em todas as fases da obra e pode ser do tipo pesado se o serviço for de pedreiro ou leve para os trabalhos de reparo, pintura ou manutenção. Antes de pegar no batente, leia o manual do fabricante. Ele deve ser seguido ao pé da letra, hein? Plataforma, roda de apoio, dois motores e cabo de sustentação fazem parte desse gigante. Já o tamanho e a potência variam de acordo com a obra. Na montagem e desmontagem, use capacete, calçado de segurança e luvas de raspa de couro. E lembre-se do cinturão de segurança tipo paraquedista e, claro, do trava-quedas. Só o profissional qualificado pode fazer a instalação. Ele deve ter a permissão de serviço, análise de riscos e plano de segurança. Todo dia é dia de revisão, sempre feita por um operário treinado. As pessoas da equipe precisam ser qualificadas e usar crachá. Nele devem estar as datas do último treinamento e exame médico ocupacional. Ferramentas só as manuais. E ó, elas ficam bem amarradas para evitar quedas. Depois de tudo pronto, deixe bem visível a carga máxima de trabalho. E se tiver o risco de algo cair dos andares de cima, instale uma cobertura ou plataforma bem resistente. Opere o andaime com muito cuidado. Melhor ainda, se tiver recebido o treinamento do fabricante. Se a altura até lá embaixo for maior que 2 metros, separe aí um cinturão com o talabarte fixado ao dispositivo trava-quedas. Ele é fixado em cabo de segurança independente da estrutura do andaime. Mas antes, do mãos à obra, conheça os equipamentos de proteção. Não vai dar mole para o perigo. Confira se todos os dispositivos de segurança foram instalados. Em caso de pane elétrica, mantenha calma. Os motores têm dispositivo automático de emergência. Ele mantém a plataforma de trabalho parada e, quando acionado, faz ela descer com segurança. Aviso importante: sempre que a inclinação atingir 15 graus, o andaime vai parar automaticamente de se movimentar. Por isso, mantenha a plataforma nivelada. Só embarca material que for ser usado e operários que vão trabalhar. E nada de interligar um andaime ao outro para a circulação de pessoas. Isso é proibido e muito perigoso. Não dê uma de vacilão. Fique longe das instalações elétricas provisórias e limpe sempre os guinchos e roldanas. E ó, o último a sair apaga a luz. Desligue e proteja o equipamento quando acabar o serviço. No vídeo de hoje você aprendeu. Na hora da instalação, dê uma olhadinha no manual do fabricante. Antes de usar esse gigante, é importante fazer o treinamento. E a regra de segurança é clara. Só embarca no andaime os operários e os materiais usados. Seguindo passo a passo, todo mundo fica protegido. 100% Seguro, um programa 100% para você.